Salve, salve galerinha, salve, salve molecada, canal Claudio Gamer Oficial na área, trazendo para vocês mais um vídeo. Estamos trazendo para vocês mais um mod, e mais um mod bem legal. Desde já, primeiro, quero agradecer a sua presença, quero convidar você que não é meu inscrito a se inscrever, e deixe sempre o sininho acionar, ative o sininho, né, pessoal, para que você não perca as novidades. Bom, estou no mapa RBR, estou fazendo um fretezinho bem bacana aqui. Pessoal, e eu tô trazendo mais uma opção de GPS transparente. É isso aí. Esse que eu estou utilizando é o que eu já trouxe no canal. Ele é um link externo. Ele traz, além do GPS, ele traz também os minis retrovisores. Esse que eu vou estar mostrando, que nós vamos estar ativando lá na Steam, ele não tem os mini retrovisores, é apenas o mini GPS, porém é uma opção via Steam, né? Pra galerinha que joga aí no GeForce Now vai poder estar utilizando, porque é um mod via Steam. E você também, que gosta também desses GPS, vai ter uma segunda opção. Outra coisa que eu achei legalzinho, legalzinho desse GPS, tá? É o quê? Ele traz as informações do caminhão na altura aqui do volante. Esse que eu estou utilizando, ele traz as informações acima, né? Traz aqui no teto. Então é duas opções bem bacanas. Aí vai muito do gosto, né? Ambos ficam do lado direito, mas é mais uma opção, né? Quanto mais opções nós pudermos ter, melhor e mais legal fica o nosso jogo, né? E eu gosto muito desse GPS, principalmente quando a gente pega as rodovias em linha reta, só fica aquele traço do frete, você não precisa se preocupar, né? Não fica aquele quadradão, as informações vão ficar localizadas em locais diferentes, ou acima ou embaixo, né? Então é bem bacana isso, né? É muito legal isso. Eu tô chegando aqui, eu vou fazer o seguinte: a gente vai descarregar a carga aqui, e daí eu vou lá ativar com vocês. A gente vai ativar o outro GPS. A gente marca a rota aqui só pra gente ver. A diferença mesmo é realmente a posição, a posição das informações. E lembrando, não tem mini GPS. Eu recomendo vocês. Eita, onde que é? É lá em cima, aqui embaixo? Eu tô achando que é lá em cima. Eu acho que é lá em cima. Bom, cheguei aqui no meu local do descarregamento. Eu vou fazer aqui, eu vou descarregar. A gente já vai entrar lá no gerente de mods e vamos ativar o outro GPS. E você vai poder estar escolhendo e vendo as diferenças. O mini retrovisor, pessoal, recomendo vocês lá no site do Fábio Conti. Ela tem um mini retrovisor muito legal que eu até uso e vou estar mostrando aqui para vocês, beleza? Bom, pessoal, já descarreguei lá a nossa carga. Vamos lá no gerente de mod. Eu vou mostrar para vocês, tá? Então você vai ter as duas opções, tá? Eu vou deixar o link do último vídeo que a gente fez, se você quiser assim usar. Se você prefere com as informações acima, se você prefere usar por causa do mini retrovisor, fica ao seu gosto e critério. Ó, o que eu estou utilizando é esse daqui. E eu uso esse mini retrovisor aqui, e é do Fábio Conti, ó, tá até o nome dele aqui, que tá lá no site dele. Você encontra esse lá na opção de mods grátis. Então vou desmarcar esse, que é o que eu estava utilizando lá com vocês, e vou ativar esse, que é o via Steam. Eu posso deixar sempre o meu retrovisor acima. Pronto, e vamos lá ver a diferença. Eu vou falar assim para vocês, eu vou usar esse agora, por ser um mod Steam, ele já vai estar em todos os meus, todo o perfil que eu entrar, ele vai estar lá, basta eu ativar. E eu acho, como eu uso aquele mini retrovisor externo, né, que é um, eu peguei lá no site do Contier, então para mim tá de beleza. Eu prefiro também as informações do caminhão na altura do volante, fica tudo no meu campo de visão. Mas aí é como eu disse, gostos, né? Gostos e opções, que nem a gente fala que tem muitos retrovisores, mini retrovisores. Mini retrovisores não. GPS ou mini GPS, e fica na altura que fica no teto. Alguns preferem assim, eu prefiro
o que fica embaixo. Tinha um que eu usava que era no centro do volante, mas esse eu não encontrei mais. Até ele tem ele ainda, mas ele não está ativo. Eu não tenho caminhão, vou ter que... Eu tô sem caminhão aqui. Vou pegar uma só pra gente mostrar pra vocês, né? Pra gente mostrar pra vocês. Pra gente poder mostrar. Tomara que esse caminhão não tenha. Ah, mas se tiver também retrovisor no painel, não tem problema. Vamos lá. Vamos carregar aqui pra gente poder testar junto aqui com vocês. Lembrando, você pode usar em qualquer mapa, tá? Pronto, ó. Está aqui o nosso Manager PS com as informações abaixo, né? Deixa eu dar... Eu não vou dirigindo até lá. Vou dar uma câmera zero pra gente pegar um trecho aqui da rodovia. Que é a parte que eu mais gosto desse GPS quando fica assim. Quer ver, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, só fica... Isso fica muito legal, né? Ó. Eu acho que fica muito top. Boa viagem. Dirija com ó, cuidado. Deixa eu afastar um pouquinho aqui pra ficar legalzinho. Ele tem, né, o GPS ali dentro da boleia, mas eu gosto muito de usar, e, ó, coloca aqui na mesma reta aqui pra não confundir e fica chique do bacanizado, né, fica sensacional, muito, muito top, ó, olha esse mini GPS e as informações abaixo, né, as informações fica abaixo aí. Eu prefiro assim. Então tá aí mais uma dica do canal. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Um forte abraço. Fique com Deus. Até nossa próxima live ou vídeo aqui no canal. Deixa aquele like, comenta, compartilha, inscreva-se. Eu agradeço. E outra coisa. No nosso link aí, na nossa playlist, tem muito, muito mod. Física, tráfego, caminhões, mapas, entre outros. Um forte abraço. Eu fui!